Disse então Maria: engrandece ao Senhor a minha alma, e o meu espírito exulta em Deus, meu Salvador, porque atentou na condição humilde de sua serva. Desde agora, pois todas as gerações me chamaram de bem-aventurada, porque o poderoso me fez grandes coisas, e é santo seu nome. E a sua misericórdia vai de geração em geração sobre os que o temem. Com seu braço manifestou o poder, dissipou os que eram soberbos nos pensamentos e de seus corações. Depois dos tronos, os poderosos, e elevou os humildes. Aos famintos encheu de bens, e vazios despediu os ricos. Auxiliou a Isabel, lembrando-se de sua misericórdia, como falou aos nossos pais, para com Abraão, de sua descendência para sempre. E Maria ficou com ela cerca de 3 meses, e depois voltou para sua casa. Palavra da salvação. Passaremos a assistir ao vídeo em homenagem às pregadoras e servidores mais desta casa e às mães de todo o universo. Precisava de Maria para trazer o seu filho ao mundo. Deus criou Adão do pó da terra, mas Deus escolheu o útero de uma mulher como portal para que entrasse pela primeira vez o Rei da Glória. Maria acompanhou seu corpo mudar completamente durante 9 meses, enquanto crescia dentro dela aquele que não mudaria só o seu corpo, mas mudaria o mundo. Maria sentiu dores de parto enquanto nascia aquele que tiraria toda a dor da humanidade. Maria deu à luz aquele que seria a luz do mundo. Maria amamentou e alimentou aquele que um dia seria o pão da vida. Maria cuidou das enfermidades daquele que um dia seria o médico dos médicos. Maria ensinou as primeiras palavrinhas para aquele que um dia ensinaria multidões. Maria banhou e limpou aquele que um dia limparia o pecador com o seu próprio sangue. Maria acompanhou os primeiros passinhos daquele que um dia seria o próprio caminho. Maria, por vários anos, segurou em seus braços aquele que morreria de braços abertos, para ao terceiro dia nos segurar em seus braços para sempre. Por trás de um filho revolucionário, existe uma mãe que revolucionou a si mesma. Mãe, o próximo filho a mudar o mundo pode ser o seu. Mãe, nenhum sacrifício é em vão. Mãe, talvez tudo o que você faz nunca volte para você. Porque o que você faz ecoa na eternidade. Um feliz Dia das Mães. Mãe, nenhum sacrifício é em vão. Mãe, talvez tudo o que você faz nunca volte para você. Nos teu amor nos presente, que neste momento, excelentíssimo Senhor Presidente, fará a abertura dos trabalhos. Boa tarde a todos aqui presentes e constatar o poder mental com a proteção de Deus declara aberta a presente sessão. Convido a senhora primeira secretária a proceder com a leitura da ata da sessão anterior. A 12ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa,
sobre a presidência do Senhor, o senhor presidente do Senhor Demar Careto, e secretariado pelas senhoras primeiro secretário socorro, Costa de Mendes. Estão presentes os seguintes vereadores: Antônio Adelardo Neto, presidente, Francisco Cocari Vasco Santos, vice-presidente, Socorro Xavier Mendes, primeiro secretário, Ana Maria Marcelo Bastianco, segundo secretário, Edilson dos Santos Vasco Santos, Edilson Cocari Sampaio, João Batista Bino, José Vasco Mendes Soares, Miguel Oxterno, vice-presidente, com a senhora. Senhor presidente, abri a sessão e volto a proteção e as bênçãos de Deus sobre os trabalhos da Casa Legislativa. Em seguida, solicitou a senhora primeiro secretário que proferisse a leitura da ata da sessão anterior, que após o efeito da verificação de quórum, constatava a presença da maioria absoluta dos membros da Câmara, foi submetida pelo senhor presidente para discussão e votação do plenário, sendo aprovada e assinada pelo senhor presidente pelo senhor primeiro secretário. Sequência do Senhor Presidente, eu concordo de uma palavra para prosseguimento aos trabalhos do Senhor Presidente, ordenando a senhora primeira secretária da Comissão da Primeira das Matérias que seriam, que devem estar na casa em virtude da inexistência de correspondências. Na oportunidade, a senhora primeira secretária leu as seguintes proposições: mensagem número 008/2018, para projeto de lei número 008/2018, de 18 de abril, de autoria do Executivo, intitulado Comitê Municipal de Prevenção de Mortalidade Materna, Infantil, Fetal e Município de Marco das Providências, protocolizado sob o número 8397/18 e 4 de abril de 2018. Mensagem número 309/2018, projeto de lei 309, de 18 de abril, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre a concessão, permissão e autorização de uso de bens no município de Marco por terceiros e outros providências, protocolizado sob o número 8398/18 e 4 de maio de 2018. Mensagem número 010/2018, projeto de lei 010, de 20 de abril, de autoria do Poder Executivo, que cria a Coordenadoria Municipal de Defesa Civil, CONDEC, no município de Marco das Providências, organizada sob o número 1399/18 e 4/5/2018, que cria a Coordenadoria 29/2018, de 3 de maio, de autoria do vereador de Início Local de São Paulo, requerendo o Poder Executivo, por meio da unidade administrativa competente, expulso no sentido de realizar a reforma de duas praças do Distrito de Mucano, neste município. No entanto, o estabelecimento do senhor Chico Galdino, houve em frente à residência do senhor Bem, ambas localizadas na Rua Nossa Senhora de Fátima, protocolizado pelo número 1399/2018, em 3 de maio. Moção de pesar no número 03/2018, de 3 de maio de 2018, de autoria do senhor vereador José Vaz Gomes Soares e apoio dos vereadores em Austin Rios, Edilson dos Santos, Asquissores e José Gomes Soares, solicitando registro em ata da Casa Legislativa de moção de pesar pelo falecimento de Ricardo Silva Rios, ocorrendo no dia 25 de julho de 2018, nesta cidade. Protocolizado sob o número 1395/18 e 3 de maio. Indicação número 03/2018 e 3 de maio, de autoria do vereador José Vaz Gomes Soares, indicando ao chefe do Poder Executivo Municipal, ouvindo de projeto de lei, implantando a disciplina de educação e cidadania, no grade curricular no ensino fundamental 2, nas escolas públicas e municipais. Protocolizado sob o número 1396/18 e 3 de maio. Prosseguindo, mas antes do senhor presidente, informou aos edis presentes que os projetos de lei ficaram reunidos por 4 dias, conforme determinado pelo artigo 118 do Regimento Interno, e posteriormente seriam encaminhados pela presidência nas condições. Em seguida, o número 029/2018, a ordem do dia da sessão, os pastores de pesar número 03/2018, a pauta de ordem do dia da sessão de mês seguinte, e nos termos do artigo 132 do Regimento Interno. Nos termos do artigo 132 da Junta e a indicação número 003/2018, a ordem competente. Sequência das frentes do senhor presidente e do senhor expediente, convocando os vereadores e vereadores inscritos por ordem de chegada para usar a palavra na tribuna, conforme determinado pelo artigo 36 do Regimento Interno. Vereador José Márcio Bruno Soares, inicialmente, parabéns ao senhor secretário municipal de infraestrutura por sua imparcialidade e responsabilidade no atendimento às vereadoras. Se a pensão do membro que se aproximar da comemoração de 200 mil das vereadoras, suporte a mulher e a criança que eu acho que é muito parabéns a vocês mesmo.
pelo poder público no Brasil, onde chama a atenção da Secretaria Municipal de Saúde para com a ultrapassagem que eles não pediam entre os postos de saúde com pessoas que não se enquadravam nos grupos prioritários. Por conseguinte, voltou a tratar dos agrotóxicos herbicida glifosato, em plantações na cidade, informando que a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que a Agência Nacional de Vigilância Sanitária não classificava as drogas como ilícitas ou ilícitas, e sim a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, ANVISA, responsável pelo controle sanitário de todos os produtos e serviços submetidos à vigilância sanitária, a qual estabelecia que, durante a aplicação de um produto agrotóxico, se fazia necessário o contato com o produto utilizando um equipamento de proteção individual por no mínimo 24 horas, tendo em vista a doença de contaminação dos seus animais eletrônicos para a possibilidade de incorporação do produto no espaço. Assim, o número de mercado de produtos agrotóxicos identificados pelo Instituto Nacional do Meio Ambiente e Urbano, na CNA, como agrotóxicos de uso não agrícola, devem ser aplicados somente em florestas inativas, ambientes hídricos e outros ecossistemas, onde só se for a Secretaria de Saúde de Infraestrutura, a proibição imediata de seu uso em primário. O vereador discutiu ainda sobre o comportamento do deputado federal José Antônio Montalvo, e falou que o senhor deputado teria chamado os vereadores Francisco Henrique e Jorge Pirafano e não de estar. Destacados e criadas, no momento em que se auxiliou do mesmo né, respeito a alguns vereadores em todos os municípios. E a parte do senhor presidente, eu tenho uma palavra, né, sou subvereador de divulgação de outros municípios, por meio da tribuna, pelo qual a segurança pública do Vale do Acaraú a ser realizada pelo Conselho Municipal de Segurança Pública e a Câmara Municipal com a participação dos municípios da região, como presidente da comissão. O vereador José Brasil dos Sóis, eu tenho uma palavra, nós convidamos a população, nós convidamos a população de Marco e dos municípios do Vale do Acaraú a participar do fórum das altas membros municipais dos respectivos municípios a ser realizada no dia 17 de maio, onde passam presentes o secretário de Segurança Pública do Estado, o comandante-geral da Polícia Militar do Ceará, presidente da OAB, subseção de Estado do presidente da União dos Vereadores do Ceará, o PCC, 11ª Batalha da Polícia Militar do Estado do Ceará e comandante da Companhia de Acaraú. Vereador Antônio, que entendeu que o Fórum de Vigilância da Segurança Pública na região do Vale do Acaraú teve como temática a estrutura política de segurança pública do Estado do Ceará, deve ser montada a estrutura do Fórum de Segurança para a região do Vale do Acaraú, com o problema de acervos e suficiência de efetivos policiais, situação de viaturas policiais, foco de policiamento nos principais distritos da região, oportunidade de as principais necessidades detectadas em fórum seriam apresentadas aos órgãos de segurança pública da região para possíveis soluções por parte dos órgãos de segurança pública nas esferas municipal, federal e estadual. Prosseguindo, eu disse que o presidente, na base dos termos do artigo 26, parágrafo 2º, concedeu a palavra ao senhor José Cláudio Vasconcelos, secretário-geral da Liga Desportiva Cidade de Marco, que ele trataria das atividades da. Para 2018, escolhe a participação da seleção do professor de futebol de salão na campanha Serense da de Futebol de Campo do Campeonato de Monteiros. Falou também sobre a recente abertura do campeonato municipal da cidade de Marco, que estaria contando com 62 equipes inscritas para a realização de 142 partidas em sede 1, que abrange a área urbana de Marco, na sede 2, que abrange o bairro do Rio de Marco, na sede 3, que abrange os distritos de campo. O senhor Eduardo Vasconcelos anunciou uma conferência de organizações esportivas nos finais de semana, aos finais de semana, a realização de um torneio em Paterão e a participação da Liga inicialmente no circuito estadual e seus esforços no sentido de viabilizar a prática de handebol, basquetebol, voleibol, menos a jovens de campo. Por fim, foi da busca da Liga por parcerias por meio das empresas locais, as quais, assim como o ter marcado, seriam beneficiadas na cobrança de impostos por um problema de sentido fiscal. Se a pessoa, senhor presidente, em sua aula,
sessão iniciada. Matéria aprovada. Convido a senhora primeira secretária a dar conhecimento ao plenário das matérias que serão discutidas e votadas. Convido a senhora primeira secretária a dar conhecimento ao plenário de todas as matérias que deram entrada nesta casa. Sobre a necessidade de água
os procedimentos internos da Prefeitura Municipal de Mar. Sempre de ter atendido a requisitado com a Vossa Senhoria, despeço-me com voto de atenção. Alex Rio Silveira, secretário de Infraestrutura. Resposta ao requerimento 091/2017 da senhora vereadora Ana Maria Macedo Osterno. Autodimentado, tenho informado a Vossa Senhoria que seu requerimento será analisado, visto que beneficiará o incentivo à prática de esporte nas localidades mencionadas e sempre com vizinhos. Certo que atendido ao requisitado com Vossa Senhoria, despeço-me com voto de atenção. Alex Rio Silveira, secretário de Infraestrutura. Resposta ao requerimento 092/2017, o senhor vereador Francisco Romero Vasconcelos. Ao complementar, vem informar a Vossa Senhoria que está sendo realizado uma análise, projeto e orçamento para a implantação de uma linha, não somente no distrito de Panacuí, mas também em diversas localidades, com o intuito de proporcionar o lazer e incentivar a prática de esportes em todo o município de Mar. Sente de ter atendido ao requisitado com Vossa Senhoria, despeço-me com voto de atenção. Alex Rio Silveira, secretário de Infraestrutura. Resposta ao requerimento 093/2017 do senhor vereador Edilson de Santos Vasconcelos. Ao comentário, vem informar a Vossa Senhoria que após o período de inverno será realizado estudo pelo engenheiro da Prefeitura Municipal de Mar, com o intuito de providenciar a resolução deste problema nos trechos mais críticos do distrito de Mucama. Sempre ter atendido a requisitado com Vossa Senhoria, despeço com voto de atenção. Alex Rios Silveira, secretário de Infraestrutura. Resposta ao requerimento 094/2017, do senhor vereador João Batista Viana. Ao documentário, vem informar a Vossa Senhoria que, por se tratar de uma rodovia federal de início, deverá ser solicitado um estudo de viabilidade ao órgão competente, neste caso, Departamento Nacional de Infraestrutura de Trânsito de Limite, para uma possível implantação deste redutor de velocidade, conforme a necessidade da referente via. Ainda neste, afirmo que este requerimento está sendo analisado, pois trata-se de uma medida preventiva que assegurará a vida de todos que circulam nesta rodovia. Ciente de ter atendido ao requisitado com Vossa Senhoria, despeço com voto de atenção. Alex Rio Silveira, secretário de Infraestrutura. Resposta ao requerimento 098/2017, de autoria do senhor vereador Nino Stern Rios. Ao comentário, vem informar a Vossa Senhoria que estamos em fase de conclusão de documentação e projeto para a reforma do Hospital Municipal, bem como está sendo realizado um levantamento orçamentário para a reforma de todas as unidades do Programa Saúde na Família PSS do nosso município, incluindo o Centro de Assistência Psicossocial, CAPS. Sempre de ter atendido ao requisitado com Vossa Senhoria, despeço com voto de atenção. Alex Rio Silveira, secretário de Infraestrutura. Resposta ao requerimento 099/2017, do senhor vereador Francisco Roberto Vasconcelos. Ao cumprimentar, eu venho informar a Vossa Senhoria que foi realizada uma vista à quadra da Escola de Ensino Fundamental de Estudado, no distrito de Panacuí, para tomarmos conhecimento da situação e posteriormente buscar meios para atender ao requisitado, visando o bem da coletividade que utiliza-se na referente quadra. Seja de ter atendido ao requisitado com Vossa Senhoria, despeço-me com voto de atenção, Alex Rio Silveira, secretário de Infraestrutura. Resposta ao requerimento 100, para a senhora vereadora Ana Maria Macedo Osterno. Ao complementar, venho informar a Vossa Senhoria que está sendo realizada uma análise, projeto e orçamento para a implantação de uma areninha, não somente nas localidades de Almas, Major, Soares, Feijão Bravo, Vasco Comprido, nos bairros do Estado do 2 e Cenorte, mas também em outras localidades e bairros do município de Mar, com o intuito de proporcionar lazer e incentivar a prática de esporte em todo o município. Sente de ter atendido ao requisitado com Vossa Senhoria, despeço-me com voto de atenção. Alex Rio Silveira, secretário de Infraestrutura. Resposta ao requerimento